nostra Baipa è Promè finalista Mossa Cultural Infantil. Promè finalista da Baipa Ariana Mendoza. Boa noite a turma lugar é Promè eleição de moça de cultura aqui na Boneiro, organizada para grupo de semana esse minha bom plantar a senhora dela today. Eu digo bisa que a noite é cana super great, ela começar com o opening com o tópico de esse minha bom plantar. Já ia seguir com a Promè apresentação, caminha cada moça por aduna um tique explicação em que de cultura boneiriana e também de esse minha com a representar. E di dos presentation tabata e talento of a show cultural camina tu remosa na pora ampio un tiki mas riba esi mia kunanga representa. E di tres presentation ta camina ku emosa na aki mesera desfilada en traje cultural y tambe con esta pregunta a que naurado pora juzga spontaneidad y tambe habilidad comunicativo. Na final di a noche de en categoria moza infantil di Aisha Martina queda como segunda finalista, Promè finalista a Baipa Ariana Mendoza Mendoza Rodríguez e ganador a Baipa Jevaia Alexander Moça Infantil. Dentro da categoria juvenil, nós estamos tendo Keana Newkirk, que está como Promè finalista, e Raecha Santiago, que está com o título máximo de Moça Juvenil Boneiro. Me está sentindo muito bom como gana. Agora me apresenta Pitch Show esta pergunta. Me ha representado con Comer Chiqui. Mi testimonio de coco cuando bobo planta coco, cuando bobo planta coco también. ¿Vos sabes cuánta planta coco? Está con un coco viejo en que de agua, por ahí se desarrolla que de enteraba que de jancra. Señorita, ten, amosa, tenifica, señorita.